Olha só, gente, no quadro Habilidades para hoje, o nosso grande Elton Luiz vai explicar um pouco mais sobre uma profissão que está aos poucos ganhando cada vez mais mercado. Até quem já tem formação em outras áreas busca atividade para incluir no dia a dia. Olha só a reportagem. Você sabe o que são devs? Assim são conhecidos os desenvolvedores, responsáveis por criar códigos de programação de sites, aplicativos. São eles que criam as páginas que você acessa o tempo todo para pagar contas, se entreter, jogar ou buscar informação. E para quem procura uma nova profissão, tá aí uma grande oportunidade. Tem muita demanda e tem pouco profissional. Vou te falar, viu? Eu mesmo coordeno uma equipe de desenvolvimento, né, em uma startup. E eu tenho esse trabalho de recrutar. Então, eu estou sempre procurando também o pessoal mais jovem aí. Eu também, além disso, eu dou aula em algumas escolas também. Num levantamento feito pela Catho, empresa de vagas de emprego, somente no primeiro semestre do ano passado houve um aumento de 55% no número de vagas de programador desenvolvedor web. Segundo Fernando Maranzato, instrutor da plataforma Dunk Code, o mercado não tem encontrado esses profissionais. E olha que os salários são atrativos. Os salários maiores, eu acredito que estejam mais voltados, né, para a especialização. Então, se você se especializa em algo, você se torna mais único, né? Então, é mais difícil você encontrar um profissional mais especialista, né? Então, você vai pagar mais por isso. A procura por esses profissionais deve ser de 420 mil pessoas até 2024. De olho nesses números, é que a Dunk Code oferece cada vez mais cursos onde o aluno une teoria e prática. Quando você, durante o aprendizado, faz as duas coisas, aprende a teoria e logo em seguida já coloca na prática, a rapidez de aprendizado, a quantidade de coisas que você consegue aprender em pouco tempo é muito maior. O Douglas, que virou aluno, afirma que a sopa de letrinhas não é impossível de entender. Basta um pouco de dedicação e você evita anos sentado em uma sala de aula para iniciar a prática. Bastou ele dar o primeiro passo para se surpreender com a facilidade. Eu nunca tinha visto uma tela com código, aquele monte de letrinha, aquele monte de número, eu nunca tinha visto isso na minha frente. Na verdade, eu até já vi em filmes as coisas, eu achava impossível aprender isso daí, algo impossível. Em poucas aulas, eu vi que aquilo que eu achava que era impossível, algo muito difícil, era algo simples. E como eu tinha uma meta para me alcançar, que era o meu site, criar o meu próprio site, então eu conseguia pegar todo e qualquer conhecimento que eu aprendi e já colocar diretamente na prática, criando o meu próprio site. E você, já pensou em entrar nesse mercado?